...feel closer to my character. Bom, a gente filmou essa série enquanto muita coisa estava acontecendo politicamente no meu país, nos Estados Unidos, uh, e é meio cansativo né? sentir que o que acontece lá fora uh, na política é um prelúdio, digamos, do que, do que acontece na série, da, da, da narrativa da série. Eu acho que todas essas mulheres que falaram, que, que se abriram, uh, são muito importantes no movimento Me Too e no movimento Time's Up também. Uh, Para filmar a segunda temporada, esse é um assunto que a gente tem na cabeça, que está lá é, na nossa cabeça, mas a gente tem que seguir adiante. Acho que o fato de eu viver a Janine, essa personagem, de eu entrar na cabeça dela, nesse justamente nesse momento do Me Too. É, me deu um impulso. Eu acho que eu tinha me dei conta do, do dever que eu tinha de honrar essa personagem, né? essa essa figura, de fazer justiça à história dela. E a gente estava gravando esse esse programa nesse tempo em que estava todo mundo fazendo essas essas denúncias, essa hashtag #MeToo. É, ela tem a Janine tem o próprio #MeToo dela, né? Ela tem um episódio pessoal dela. E ela me deu a confiança. É, para que eu contasse a minha, a minha história, de Me Too, o meu episódio, para que eu falasse sobre o que aconteceu comigo, eu achei que seria desonesto, eu não contar, seria desonesto com ela se eu não contasse da minha própria, uh, do meu próprio episódio, não em detalhes, mas eu, eu quis honrar uh, a Janine, uh, é isso. Bom, vamos para a última pergunta. É, eu queria falar um pouquinho sobre as, a, a postura das mulheres né, como personagem na série. A gente tem várias, né, a gente vê das mais diversas. A gente tem é, a rebelde, a mais estrategista. A gente tem a Janine, no caso, que é mais esperançosa. Quem que você acha? Até a, a gente tem também a Serena, né, que que acaba é, sendo parte daquela opressão, né? E ter, ela ajudou a fazer aquela opressão, mas você estava vê desde a primeira temporada que ela sofre de diversas formas e sente que aquilo de alguma forma é contra ela também. É, quem você acha que você é, seria é, se você tivesse num contexto igual ao que elas estão, né? E em quem você seria ou em quem você se transformaria? Porque essas situações acho que transformam, né? As pessoas. Isso, e por fim queria saber assim você já me deu já nos deu vários motivos para assistir a série mas qual que você acha que é o maior motivo para alguém que ainda não assistiu nem a primeira temporada para ligar a TV e assistir um, um, all of the, yeah, all of the women on the show are different, uh, complex. Um, motivated by very, very different things, um, no matter what position they may be. Um, uh, I like to think that I am someone who would be strong, who would be, um, you know, immovable, um, kind of, I don't know the word. Uh, I can't think of it without cursing. Um, uh, I like to think that. I think presented with that situation, I would crumble. Um, uh, I, I don't know. I, um, like Janine, I think she thought, oh, I'm, I will not be changed by this. They can't change me. They can't. Put me in a box. They can't, you know. And then look what happens to her. They take her eyeball out, and she becomes um, lost in her own world. Um, but the important thing about that is that they never took away from her what made her Janine. They never took away her experience before Gilead. That, that, that fe ferocity and that, um, that. Ref that refusal to to succumb, um, and she never loses that. So, and I think I have a little bit of Janine in me. Obviously, we are the same person, but uh, I yeah, I, I think okay. Moving next question. Um, someone who has never seen the show, I'd tell them to watch it because it's great television. It's Beautifully shot, beautifully performed. Um, <laughs> it's, um, it's artistic at every level. If you like television, you'll well-made television. You'll like this show. Uh, but also, if you want to be challenged in your viewing experience, it it does that. It asks a lot of its audience. And um, so, if you're up for that, then. Check out The Handmaid's Tale. É, sim, todas as mulheres nesse, nessa série são diferentes. Elas são uh, complexas, elas têm motivações diferentes, não importa a posição em que elas estejam nessa, nessa sociedade. Eu gostaria de acreditar que, numa situação como essa, eu seria uma pessoa forte. Firme, e me ocorrem até alguns palavrões para pensar nessa, nessa situação. Isso é o que eu gostaria de acreditar, mas eu acho que talvez numa situação como essa eu desmoronaria. Eu não sei. É, você vê o que aconteceu com a Janine, né? o que, que ela achava. Ela falou: não, eles não vão conseguir me mudar, eles não vão conseguir mudar quem eu sou, me botar nessa caixinha, mas aí eles vão lá, tiram o olho dela e ela se perde dentro do, do próprio mundo. É, mas o que é mais importante nela, eles não tiram. O que faz ela ser a Janine, o que ela era antes, eles não conseguem. A tirar então essa recusa dela é, em, em sucumbir isso é uma coisa que ela que ela não perde eu tenho um pouco dela em mim é, para quem nunca viu essa série é, eu acho que é, deve assistir porque se você gosta de televisão muito bem feita se você gosta de excelentes atuações a gente oferece isso acho que é uma série é, é, que oferece arte em todos os, os níveis então se você gosta de televisão bem feita você vai gostar mas ao mesmo tempo conforme eu disse ela, ela é uma experiência que exige da, do público, então, exige que ele participe, que ele pense, é uma experiência desafiadora. Então, se você gosta disso, pode, pode assistir a segunda temporada e a primeira de The Handmaid's Tale. Nosso tempo acabou, queria agradecer a Madeline. Foi muito incrível ter você aqui, é muito legal ter você representando a nossa série aqui no Brasil. E queria saber se você quer dar um recado final aí para o pessoal, para os fãs. Thank you all so much for being here. Thank you for watching the show, enjoying the show. Um, thank you for having me here in Brazil and your beautiful country. I love your trees. Um, and check out the second season. Thank you. Obrigado, obrigado por vir, obrigado por assistirem por estarem aqui, por me receberem no Brasil. É um país lindo. Vocês têm árvores lindas e assistam a segunda temporada. Oh, queria avisar o pessoal que está aqui que a Madalene só vai fazer um retoque, e ela volta para as fotos. E queria agradecer a todo mundo em nome da Paramount Channel por ter vindo. E não se esqueçam que a segunda temporada de Handmaid's Tale, o conto da Aya, estreia no dia 2 de setembro, domingo, às 9 da noite, com exclusividade no Paramount Channel e com o sinal aberto para todos os assinantes de Sky, Oi e Vivo. Obrigada. Beijo para quem está assistindo, beijo para vocês.